Então, falando sobre a agenda, aproveitando essa ocasião, candidato, o senhor, ao longo de 2 anos, especialmente, que eu identifiquei sua agenda, o senhor trabalha pouco. Para uma cidade, a 7ª cidade mais populosa do mundo, a mais populosa da América do Sul e do Brasil, a sua agenda não representou, e eu fui lendo ela todo dia, compromisso com o trabalho. O senhor indignado, ao invés de trabalhar mais, o senhor falsificou a agenda e foi motivo, inclusive, do Ministério Público ter entrado com uma ação contra o senhor por uma prática de improbidade administrativa tal. É inegável que o senhor trabalha pouco. Por exemplo, hoje, só para designar... Você vai terminar a tua pergunta? Ou... Vou, mas o senhor deixar o senhor perguntar, né? Porque democracia é assim, a gente ouve e fala. O senhor fez uma série de agressões no Facebook falsificando a sua agenda e brincou com a falsificação da agenda, inclusive. Então a pergunta é, o senhor tem um problema emocional por não trabalhar? O senhor tem um problema físico? Porque é inegável, não é argumento, é fato que o senhor se dedica muito ao ofício de prefeito, né? Olha, Vila, é difícil respeitar o teu trabalho de jornalista. E eu explico por quê. Se você fizesse uma comparação de agendas, a minha, do governador, a do presidente, a dos demais prefeitos... Sim. Mas não é o que você faz. Mas eu quero analisar a sua gestão. Você não, perguntou? Você não falou que democraticamente? Sim. Então agora ouça. E você também está sendo processado por calúnia e difamação. Por quê? Por mim. Não, eu já... não recebi. Ah, faço... Então faço mas questão publicamente dizer que isso é mentira, o que ele está dizendo é mentira. Eu já entrei no Ministério Público. Então, eu não recebi. Mas você receberá. E faço questão de me defender, porque quem caluniou o voto é o senhor. O senhor não trabalha. Mas você receberá. Com todo prazer, não. Faço questão. Ele está fazendo uma acusação, eu não posso ouvir isso de alegre. Para cima de mim, não. Você vai responder judicialmente. Vou responder, sim. Como na democracia que eu defendo, que o senhor defende o projeto criminoso de poder. Você não está sendo democrático. Estou, sim, claro. Você vai respeitar? Vou, claro. Então você vai responder judicialmente? Responderei, sim. E essas acusações que você me faz há 2 anos, sim. Você vai ter que provar na justiça. Está na agenda. Né? Você vai ter que provar na justiça. Lá provarei, sim. Todas as ofensas que você me fez, você vai ter oportunidade, claro, de demonstrar na justiça. Sim. Então, e caso condenado? Sim. Né, você já está me condenando, já? É caso condenado. Você tem dificuldade até com o português, não, né? Gente, vamos continuar falando um pouco da eleição, prefeito. Não, eu quero que ele me responda. Espera um pouquinho, olha, que é isso? Eu quero que você me responda. Se você comparar a minha agenda com qualquer de outro governante, coisa que você não faz... Não, mas eu não quero comparar a sua. Você se atém... Sabe o que você quer comparar a minha? Você quer interpretar uma agenda... sem ter ocupado nenhum cargo público na vida. Ah, quer dizer que para analisar a agenda precisa ter exercido uma função pública? Você precisa, no mínimo, comparar as agendas. Mas o senhor não trabalha um período da manhã, por exemplo? O que eu fiz... Tem prova. Não existe isso. Tem, sim. O que eu fiz... Eu tenho ponto, Vila. O horário que eu chego na prefeitura e o horário que eu saio... Ok. É registrado... É registrado o meu ponto. Sim. Coisa que você nunca fez. Sei. Foi verificar o horário que eu chego e o horário que eu saio. Você fica olhando aquilo, sim, quando eu recebo alguém, quando eu não recebo alguém, okay, vejo o horário que eu chego e o horário que eu saio da prefeitura para falar da minha agenda. Claro. Você nunca vai fazer isso, sabe por quê? Porque você não tem o menor interesse em saber a verdade. O que você tem, o teu interesse, sim, é difamar e caluniar as pessoas que pensam diferente de você. Prefeito, tá, o senhor não participou, né? Ontem de um ato na Avenida, perfeito, Paulista. Vila, você vai responder juridicamente. O senhor não trabalha. Gente, vamos continuar a entrevista, por favor, Vila, em respeito ao ouvinte. Você vai responder, prefeito, judicialmente por esse, não, por não essa trabalha frase. Tem aqui, prefeito, por não, essa favor, frase. Não ameace, não. Obrigado. O senhor não trabalha. Não, você não é uma ameaça. Prefeito, você já está sendo processado. Vila, por favor, vamos gente, vamos continuar.